aconselhar o mundo? Quando é assim, pode saber. Vamos ver se não é nada, mano. Desliga e liga de novo o equipamento. Bem-vindo a Summoner's Rift. Você pode ter o invocador. Trinta segundos para a liberação das tropas. Não, isso aí não tá limpo, meu Victor. Isso aí não tá limpo. Após milênios, eu estou livre. Tropas liberadas. Estou com a cabeça quente.
Um aliado foi eliminado. Expirar e disparar. Você não pode me deter, invocador. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Este corpo é apenas um de muitos. Você não pode me deter, invocador. Um aliado foi eliminado.
dessa cana. Como fogo selvagem. Estou com a cabeça quente. Um aliado foi eliminado. Pelo futuro. Como foi seu pai? Sua equipe destruiu o mundo. Correu risco. Não.
Puxar o gatilho. Killing spree inimiga. Killing spree inimiga. Sua equipe destruiu um turno. Sua torre foi destruída. Inimigo enfurecido. Neutralizado. Você não pode me bater. Oh!
Estou a cabeça. Sua torre foi destruída. Aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. De corpo é apenas um de corpos.
fervor da vingança. Eu e sua mãe manda. Na escola você faz do jeito que a professora manda. Após milênios, eu estou livre. Sua torre foi destruída. É apenas um de dois. Seu inimigo
foi destruído. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída.